neste sábado. No ar, programa livre. A revolução do jovem na TV. Garoto, garoto, fala garoto. Entrevistas marcantes, ícones da música brasileira e as melhores atrações internacionais. Eu adoro Brasil. Tudo isso num único palco, com toda a liberdade. É o Programa Livre. Pra Livre dá um tempo, volta! Festival SBT 30 anos, neste sábado, 8h15 da noite.